Na cidade de Guanhães, um bebê de 4 meses morreu dentro de uma creche da cidade. Aconteceu isso semana passada, no fim do mês passado, em Ipatinga, onde foi um bebê de 7 meses que morreu dentro de uma escola infantil. A Gisele Ferreira deu essa reportagem, esse caso aqui no Balanço. E agora em Guanhães, um bebê de 4 meses morreu dentro de uma creche na cidade, de uma creche da cidade. Segundo funcionários do estabelecimento, esse menino passou mal, foi socorrido e levado para o hospital. A Vivian Dias está aqui no telão. Eu converso com ela agora para falar desse caso. Ô, Vivian, eu sei que você está no Parque de Exposições para falar das programações hoje do quinto dia, mas fala para a gente, Vivian, bom dia para você, boa tarde para você, sobre esse caso de Guanhães, de um menino de 4 meses que passou mal e morreu dentro da creche. Vivian Dias. Pois é, Saulo, boa tarde para você, a todos que estão acompanhando o Balanço Geral. Olha só, de acordo com o boletim de ocorrência, o bebê de 4 meses foi deixado na creche pela mãe, por volta de 7 horas da manhã. Quando foi por volta de 9 horas, ela recebeu uma ligação do hospital pedindo para que ela comparecesse a esta unidade de saúde porque o filho havia morrido, viu? Segundo os funcionários da creche, o bebê passou mal e em seguida foi socorrido para o hospital. A polícia segue, né, investigando o caso, Saulo.